No quadro Canal do Empreendedor de hoje, a gente dá uma dica para os proprietários de mercadinhos aumentarem. Eu andava tão desanimado, meio triste e preocupado, meu negócio na pior. Tinha tanta gente me devendo, eu cobrando eles dizendo, paciência tenha dó. Além do mais, agora virou moda, ninguém anda com dinheiro, só quer pagar no cartão. O meu caixa tava no vermelho, aí veio a semiloja e me deu a solução. Com a maquininha semiloja na mão, eu vendo e recebo por antecipação. Com ela eu consigo vender, no crédito, no débito e dizer, eu aceito o cartão. Com a maquininha semiloja na mão, eu vendo e recebo por antecipação. Com ela eu vou poder vender, no crédito, no débito e dizer, eu aceito o cartão. Bom dia você que está em casa agora me assistindo. Bom dia você que está preparando seu cafezinho ou está tomando seu cafezinho gostoso aí na sua casa. O programa Vamos Teresina está de volta. Para mim é uma enorme alegria poder entrar no seu lar por meio dessa emissora para liberar uma palavra de fé e de esperança. Eu sou o pastor Zezinho Siqueira e esse é o programa Avivamento Teresina. No programa de hoje, vamos ver como a fé pode fortalecer e salvar seu casamento e a sua família. Bom, e no mesmo programa, nós vamos entrevistar um casal precioso e ver o que Deus fez na vida deles para que hoje eles possam viver uma vida de harmonia e paz. Tudo isso aqui no programa Avivamento Teresina. Não saia daí! Fique conosco, Deus vai falar com você. A fé pode salvar o nosso casamento e a nossa família. O que significa salvação? O que quer dizer salvação? A soteriologia, que é o estudo da salvação, vai dizer que a palavra em si, ela dá um sentido de resgate, cura, remédio e ajuda. Então nós podemos dizer que quando você, por exemplo, experimenta um grande livramento de acidente, um acidente que iria acontecer com você e de repente você é salvo daquele acidente. Nós podemos dizer então que você foi salvo do acidente. Quando você experimentou de repente uma circunstância, uma adversidade no seu casamento e esse casamento foi à beira do divórcio e de alguma maneira você conseguiu contornar a situação, de maneira radical as coisas foram mudadas, aí você não sofreu o divórcio no seu casamento, mas conseguiu experimentar um tempo novo para o seu casamento. Então podemos dizer que você teve o seu casamento salvo, o seu casamento foi salvo do divórcio. Se todas as pessoas estão passando por crises ao seu redor, sendo destruídas, se entregando às crises, e você continua de cabeça erguida, você continua equilibrado diante da crise. Podemos dizer que você foi salvo da crise. E a salvação, então, vai ser, na verdade, esses grandes livramentos que podemos experimentar na nossa vida e no nosso cotidiano. E a salvação que eu quero falar aqui, que eu quero trazer para você, ela só é ativada por meio da fé. A Bíblia diz que pela graça somos salvos, por meio da fé. Então a fé vai ativar a nossa salvação. E então eu quero falar sobre dois tipos de fé. A fé salvífica, que é a fé para a salvação eterna, e a fé sobrenatural, que é uma fé chamada o dom da fé. É uma fé que você recebe da parte de Deus, que te dá condições, força espiritual para enfrentar adversidades e ser um vencedor.
Eu quero citar um texto bíblico em Tiago, capítulo 1, versículo 21, a segunda parte. Lá diz: recebam com humildade a palavra que Deus implanta em vossos corações, porque ela é poderosa para salvar a vossa alma. Ela é poderosa para vos salvar. E esta fé que aciona a salvação de Deus para a nossa vida é o que de fato eu quero falar aqui. Dois tipos de fé. A fé salvífica é a fé para a salvação. Quando é que nós experimentamos esta fé dentro de nós? Quando é que passamos a desfrutar do sentimento de fé para a salvação? Quando nós recebemos a revelação do Cristo, de Jesus como único e suficiente Salvador. Quando você consegue enxergar nele, na pessoa de Jesus, o único, a única fonte de salvação, então você está experimentando a fé salvífica. Em João, capítulo 14, versículo 6, diz o próprio Jesus falando: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Em 1 Timóteo, capítulo 2, versículo 5, diz: há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Em Atos, capítulo 4, versículo 12, diz que nenhum outro nome há dado debaixo do céu pelo qual importa que sejamos salvos. Quando eu recebo essa revelação do Cristo, de Jesus como único e suficiente Salvador, eu experimento um grande milagre na minha vida. E o nome desse milagre é você experimentar a fé para trazer Deus para dentro da sua família. O seu marido, seus filhos, mulher, vão se inspirar na tua fé. A sua esposa, os seus filhos, pai, marido, vão se inspirar na tua fé. E eu trago um recado aqui para você que é homem. A Bíblia diz que nós homens somos o sacerdote do lar. E nós homens somos o valente da nossa casa. Por meio de nós, o cabeça da casa, pode entrar a bênção ou a maldição. E eu motivo você, na verdade eu desafio você, homem, a acionar a tua fé, a trabalhar a tua fé em Deus, a buscar a Deus por meio de Jesus Cristo, que é o único e suficiente Salvador, para que então, através de você, a bênção de Deus chegue à sua casa e a sua casa esteja segura, o seu casamento esteja seguro. Nós estamos vivendo tempos em que homens estão deixando nas mãos das suas esposas, como esposa e como mãe, a responsabilidade, o equilíbrio da casa. E não, não, mil vezes não. Você, marido, você, homem, tem a responsabilidade de equilibrar a sua casa, de trazer a bênção de Deus para a sua casa, de proteger a sua casa, seus filhos, sua família e seu casamento. Que esta palavra entre dentro de você e salve tua alma, salve tua casa e salve tua família, em nome de Jesus. Você vai conhecer agora um casal que experimentou a bênção de Deus em seu lar e que hoje pode ser inspiração para todos nós, para o nosso casamento. Logo mais depois do intervalo, não saia daí. No quadro Canal do Empreendedor de hoje, a gente dá uma dica para os proprietários de mercadinhos aumentarem... Eu andava tão desanimado, meio triste e preocupado, meu negócio na pior. Tinha tanta gente me devendo, eu cobrando eles dizendo: paciência, tenha dó. Além do mais, agora virou moda, ninguém anda com dinheiro, só quer pagar no cartão. O meu caixa tava no vermelho, aí veio a semi-loja e me deu a solução. Com a maquininha semi-loja na mão, eu vendo e recebo por antecipação. Com ela eu consigo vender no crédito, no débito e dizer: eu aceito o cartão. Com a maquininha semi-loja na mão, eu vendo e recebo por antecipação. Com ela eu vou poder vender no crédito, no débito e dizer: eu aceito o cartão. Eu me rendo ao seu amor. Quando se rende, a Igreja Avivamento Cristão espera por você na Avenida Presidente Kennedy, 3901, próximo ao Posto Bola. Quinta-feira, 19h30, culto de avivamento. E domingo, às 18 horas, celebração e avivamento. Venha, traga sua família e experimente o milagre de Deus. Esperamos por você. Luz, luz, luz,
Você que está tentando segurar um marido num relacionamento, já fez de tudo, usou todas as artimanhas, toda a sabedoria da mulher sábia, não está conseguindo segurar. Uma dica para você: enquanto o teu marido perceber que você está igual uma, não vou nem usar o nome, rastejando, que eu não posso viver sem ti, fique comigo ainda que tu fique com as outras também, eu aceito. Sabe por que eu não posso viver sem ti? Porque sem ti eu morro. Eu te digo, você já perdeu o teu marido. Você não gera encanto no coração dele se você tem essa postura. Em primeiro lugar, se valorize. Levanta a cabeça e diga no rosto dele, aponta o dedo e diga: eu sou feliz com ou sem você. Eu sei quem eu sou. Eu tenho valor. Foi como flecha no meu coração. Seu olhar me atraiu, me envolveu. O amor foi surgindo lentamente, e o desejo de viver um sonho com você. Preciso estar ao lado seu, a solidão me perdeu, caminharemos sempre juntos. O Senhor selou nossa aliança de amor, aqui ou em qualquer lugar, prometo sempre te amar. Minha vida sem você não tem sentido, meu grande amor, quero lhe fazer feliz na alegria ou na dor. Uma comunhão que vem de Deus, e quanto tempo passar, não vai mudar nossa forma de amar. Minha vida sem você não tem sentido, meu grande amor, quero lhe fazer feliz na alegria ou na dor. Uma comunhão que vem de Deus, e quanto tempo passar, não vai mudar nossa forma de amar. Não vai mudar, não vai mudar nossa forma de amar. Não vai mudar, não vai mudar nossa forma de amar. Bom, bom dia, Alisson, bom dia, Valéria. Bom dia. Eu queria que vocês contassem a história de vocês, um pouco da história, para a gente começar a se situar, né? Quem são vocês, de onde vocês vieram, começando aqui com o Alisson, por favor. Bom dia, então, eu sou natural de Piripiri, né, Piauí. Eu residi lá até os meus 14, meados 15 anos. Eu vim para Teresina, né, para estudar, para se formar, para trabalhar e construir família, por que não, né? Estamos falando de família. Então, logo quando eu cheguei, senti uma certa dificuldade por não conhecer muitas pessoas, né? Tive um certo período meio querendo voltar para a cidade, mas no decorrer do tempo a gente se acostumou com as pessoas e estamos aqui até hoje. Maravilha, Valéria. Eu também sou natural de Piripiri e eu vim para cá e a gente casou e a gente está até hoje juntos aqui em Teresina com a nossa família. Maravilha. Bom, eu queria que vocês contassem, então, como vocês se conheceram, porque quando a gente olha para um casal e está começando a conhecer a história de um casal, então a gente fica com essa curiosidade, como que se conheceram? Eu acho que eu vou começar aqui pelo Alisson, porque o homem conta a história dele, depois a mulher vem realmente falando a verdade, né? A mulher conta os detalhes. Ela conta os detalhes. Então, pastor, eu conheci a Valéria através do meu trabalho, né? Eu trabalho com venda de equipamentos, né? De maquininha, e... ela era minha cliente, né? Olha aí. Então eu tinha fechado um acordo com o pai dela, que tem uma loja aqui em Teresina, né? E quando eu... E morava em Piripiri ainda. Morava em Piripiri. Aí eu sempre inventava desculpa de passar pra visitar ela na loja lá de Piripiri. Olha, né? Olha aqui a esperteza. E nessas indas e vindas, nós começamos a conversar, foi tendo aquele afeto, né? E começamos a namorar um pouco à distância, né? Não foi muito legal, mas depois deu certo, né? O namoro à distância. Pronto. Como foi esse negócio aí, Valéria? Foi assim mesmo. Ele fechou o contrato com o meu pai, mas
Sempre ele passava lá na loja em Piripiri, que a gente também tem uma loja em Piripiri. Sempre ele passava lá pra perguntar se eu tinha alguma dúvida. Me ligava perguntando se eu tinha alguma dúvida sobre sobre o sistema, sobre o equipamento. Olha, o menino sábio, viu? E eu falava que eu não tinha nenhuma dúvida, mas ele continuava indo. Aí uma vez ele tinha uma viagem pra Parnaíba, atender cliente em Parnaíba. E ele foi, quando ele tava chegando em Piripiri, ele me ligou falando assim: Valéria, prepara o lanche que eu tô passando aí na loja. Tô indo pra Parnaíba, mas eu tô passando aí na loja. Aí eu falei assim: meu Deus. Mas aí eu fui, comprei um lanche lá, esperei ele na loja. Ele foi mesmo, passou lá. E aí depois é que a gente voltou a conversar sobre namoro, né? Até então era só esse quesito de amizade mesmo. Só trabalho, né? É. Então ele, na verdade, ele soube ganhar o coração. Conquistou, soube. É, o menino é esperto. É. E como vocês conheceram a Igreja Avivamento Cristão? Alisson. Não, começando pela Valéria. Aqui. É, por mim, porque foi assim, praticamente por mim que a gente conheceu a Avivamento Cristão. Em 2015, eu fui convidada, minha cunhada me chamou para participar de um curso chamado Mulher Única. E nesse curso eu fui muito confrontada pelo meu casamento, confrontada por Deus no quesito do meu casamento, da minha vida espiritual. E do meu relacionamento mesmo diretamente com Deus e com meu marido. Então, após esse curso, né, no final desse curso, tem a formatura. Tem um culto muito bonito, onde a gente presta o agradecimento a Deus por esse período de aprendizado. Então, no culto de formatura, levei meu marido, né, ele me acompanhou, fez a entrada toda direitinho. Foi numa quinta-feira. E aí eu me lembro que domingo a gente estava em casa, como todo domingo, tranquilo, deitados, à tarde, e ele perguntou: amor, vamos naquela igreja lá que você se formou lá do curso? E eu, vamos. Olha que coisa boa. Sentiu vontade de voltar na igreja. Foi, partiu dele. Aí eu, vamos. Aí a gente se arrumou direitinho, rapidinho. E do caminho de casa até a igreja, eu fui em oração. Assim, porque o nosso histórico de igrejas anteriores, a gente só ia para igrejas. Várias igrejas a gente frequentou, a gente ia aos cultos, mas a gente voltava e nunca criava vínculos nem com o pastor, nem com os irmãos, só ia e voltava. Então, eu fui, do percurso de casa até a igreja, eu fui pedindo, fui em oração, pedindo a Deus que, se fosse da vontade de Deus, que falasse diretamente com a Alison, para que a gente ficasse naquela igreja, porque, assim, querendo ou não, eu já tinha algum relacionamento com algumas mulheres da igreja por conta do curso. Feito, chegamos no culto e eu ficava apreensiva, porque o pastor Zezinho, ele tem esse jeito espontâneo dele, ele pula, ele grita, ele corre. E aí no culto eu tava assim do lado dele, e aí o pastor fazendo todos esses movimentos lá no culto, e eu só pensando: eita, o Alisson não tá gostando, o Alisson não gosta de pastor que grita, o Alisson não gosta de coisas assim tão, tão espontânea. Mas aí na mesma hora Deus falou assim: eu estou falando com ele, fique na sua, Valéria. E assim foi, eu fiquei, continuei orando, intercedendo por ele em espírito. E no final do culto eu fui pegar a nossa filha na salinha de crianças, e quando eu voltei, o Alisson estava conversando com o pastor. Dali já foi um baque, porque eu nunca vi o Alisson conversando com nenhum pastor após os cursos que a gente ia. Quando eu cheguei perto, ele já estava falando sobre batismo, sobre regularizar o casamento, e eu ficava assim, assustada. Aí na hora eu me lembrei da minha oração. Eita, meu Deus, Deus é poderoso mesmo, deu certo. E graças a Deus, estamos até hoje na IAC. Eu queria que você falasse sobre isso, como é que foi enxergar uma igreja diferente, né? Uma vez que você já visitava igrejas mais formais, mais tranquilas, como é que foi esse negócio aí? Então, pastor, realmente o que ela falou tem tudo a ver, né? Quando nós nos casamos, a Valéria já era evangélica, eu não, tá? E eu nunca deixei ela ir só para os cultos, né? Eu segui ela por obrigação, né? De seguir o marido e a esposa, né? Mas nós andamos a muitas igrejas, né? Aí eu sempre falava: Valéria, eu não gosto de zoada, eu não gosto disso, não gosto daquilo. E exatamente como ela falou, quando ela fez esse curso, né? E aí, domingo, eu senti no coração, né? Falei: não, eu gostei muito daquela formatura, daquela igreja e tal, da palavra, né? Mas até então, eu não tinha se tocado. Então, naquele domingo, eu tenho certeza que até hoje eu estou na IAC, eu fui tocado ali naquele momento. E eu falei: amor, vamos lá naquela igreja que você se formou?
do nada. Isso eu nunca pedi para ir para a igreja. Ela que me chamava para ir, até então. E chegando lá, naquele culto, Deus falando diretamente comigo, tocando meu coração, e cara, a palavra era espada no meu coração. E do jeito que eu entrava nos cultos, nas igrejas, eu entrava e saía, não falava com ninguém. Uma vez por outra, encontrava algum amigo meu conhecido e falava, mas dali não passava, não tinha vínculo com ninguém, tá? E naquele domingo, eu acho que o senhor lembra, né? Quando terminou o culto, eu fui lá na frente e falei, pastor, eu quero me batizar aqui, eu sou casado assim, não sou regularizado e tudo. E de lá pra frente, hoje eu amo zoado, assim, digamos, no sentido, né? Da palavra, né? Então não me incomoda, mas até hoje estamos hoje na IAC, há quase 4 anos, né? Uhum. Entre vocês dois, quem puxou o carro pra realmente regularizar o casamento? De quem sempre partiu a ideia foi minha. Porque eu sabia da necessidade, do quanto Deus preza isso numa família. Não que a minha união com ele não fosse abençoada, mas que a gente precisaria de um pastor para oficializar a nossa relação. Então eu sempre falava, vamos casar, e ele sempre falou assim, vai dar certo. Então que eu parei um pouco de falar isso e comecei mais a orar. Então eu fui orando mais fervorosamente, e um dia ele falou assim, pronto, pode ir. Teve tudo, teve noivado, foi lindo, foi mais lindo do que um dia eu podia imaginar. E aí depois teve a preparação do casamento, festa, entrei de branco, tudo lindo, tudo como uma mulher sempre sonha na vida dela. E essa decisão do casamento, você sentiu que realmente era de Deus para sua vida? Isso, verdade, pastor. Eu senti, né? Porque depois que nós casamos realmente, verdadeiramente perante Deus, né? As portas se abriram ainda mais. As coisas, né? Fluíram mais facilmente. Fluíram mais facilmente, né? Sabendo que Deus já nos abençoa bastante. E depois que nós casamos de verdade, no papel, perante a Deus, aí que fluiu facilmente. É isso aí. Tá? Eu queria, dentro desse aspecto aqui, dar um recado para os casais que estão nos ouvindo agora. A Bíblia fala em Hebreus que deve ser imaculado o nosso leito, o nosso casamento, porque Deus, ele vai julgar os adúlteros. E o que que a Bíblia diz em relação a isso? O que que a Bíblia está querendo dizer? Que enquanto você não regulariza seu casamento, você está desfrutando de um direito que ainda não é seu. Porque se você tem uma esposa, se você convive com uma mulher, e você tem os direitos que o marido tem, e você não tem obrigações perante a sociedade, assinado num papel, tendo recebido o testemunho dos homens e a impetração da bênção sacerdotal, a vertical, a bênção de Deus, então você está vivendo como em um adultério, vivendo com uma mulher que não é sua, ainda que diante das pessoas seja, mas diante de Deus não é, porque você não assinou, você não declarou o compromisso de responsabilidade. Então, quando eles falam aqui que as coisas começaram a fluir mais depois que se casaram, essa é uma realidade espiritual. Porque a bênção de Deus, a bênção da cerca protetora para o casamento só acontece quando o casamento ele está diante dos homens e diante de Deus. Então, quando as pessoas chegam na igreja e elas já vivem durante um tempo como um casal, mas não oficializado, a gente inspira, a gente motiva e instrui a se casarem, até mesmo porque os filhos precisam estar debaixo dessa bênção, né, de paternidade dos pais casados. Eu fico muito feliz em ouvir tudo isso e poder estar levando a história de vocês para o nosso telespectador. Como igreja, nós cremos no estabelecimento do reino de Deus em nossos corações. Por isso, nosso objetivo é levar a boa nova desse reino ao máximo de pessoas nas nossas comunidades. É assim que nós cumprimos o ide do Senhor Jesus. Em Marcos capítulo 16, versículo 15, o Senhor fala, ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, quem porém não crê será condenado.
pensei que eu fosse receber tantas bênçãos na minha vida, trazer almas para Jesus. Muito feliz mesmo. Experiência sobrenatural. Convido todos a vir fazer isso. Bênção demais aqui, viu? Muito bom estar aqui, orando e chamando o pessoal para servir a Deus, experimentar o Espírito Santo. Foi uma bênção. Venham todos fazer o evangelismo. Cumprir o ídolo do Senhor. Esse mandamento é uma das coisas mais importantes que devemos fazer. E Deus com certeza vai honrar todos que esteve aqui e também aos que esteve em oração por esse trabalho. Bom, esse é um momento precioso, como a gente tem tirado em todos os programas, para orar. E eu quero orar pelo seu casamento, orar pela sua família, orar pela sua casa. E eu convido você neste momento a unir a tua fé com a minha. Porque quando nós oramos, quando trazemos Deus para nosso lar, para nossa família, para o nosso casamento, então nós temos o Senhor, que é o Senhor do casamento, entrando com mão forte para edificar e abençoar a nossa vida. Eu me lembro mais uma vez de um texto da palavra que diz em Salmo 127, que se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. É Deus que edifica o nosso lar, portanto, nós vamos pedir a bênção dEle agora para a nossa família. Querido Deus e Pai, eu oro por cada telespectador, cada homem, cada mulher, cada casal que neste momento me assiste e tem, de alguma maneira, sido tocado pelos testemunhos, pelo testemunho do Alisson, da Valéria, pela palavra que temos ministrado neste lugar. Que o Senhor fortaleça, que o Senhor faça nascer uma luz no final de um túnel. E se de repente esse casamento está à beira do divórcio, opera um milagre que só o Senhor pode operar. Edifica essa casa, edifica esse lar. Eu repreendo todo o mal que tem investido para destruir esse casamento, destruir essa família, trazendo desespero para esse pai, para essa mãe, que não consegue mais desfrutar de paz. Porque os filhos estão violentos, estão rebeldes, os filhos estão viciados em drogas e esses pais não sabem mais o que fazer. Ou de repente essa esposa que está percebendo que seu casamento está indo embora, esse marido, Senhor, que não sabe mais o que fazer para contornar a situação e recuperar a sua dignidade na sua casa. Eu clamo para que o Senhor opere um milagre. Assim como o Senhor fez na vida do Alisson, da Valéria e de tantos outros em nosso ambiente de fé, na minha vida. Eu clamo para que o Senhor faça nesse casal, nessa casa e nessa família. Repouse a tua bênção sobre este lar, a bênção da cerca protetora para o lar e para o casamento. No nome do Senhor Jesus, amém e louvado seja Deus. Graças a Deus. Você que tem orado comigo, creia. Deus está entrando aí agora. Você que tem acreditado nas palavras que você tem ouvido, nas reflexões deste lugar, acredite, Deus tem um plano na sua vida. Não é à toa que você, de repente, está nos assistindo agora. Deus tem um plano, Deus está trabalhando, creia. E aquilo que você ouviu, siga. Siga os passos de fé. A fé em Cristo Jesus vai fortalecer e salvar sua família e o seu casamento. Bom, o programa Avivamento Teresina está chegando ao finalzinho. Meia hora de programa é muito pouco, mas eu creio que o que você ouviu hoje são ferramentas de Deus, são tesouros para abençoar a sua família e a sua casa. No próximo programa, vamos continuar falando do mesmo assunto, porque eu sinto que Deus quer trabalhar um pouco mais essa questão da fé para a nossa família. Então você vai ouvir a segunda parte da reflexão, vai ouvir um pouco mais do testemunho que você começou a ouvir hoje e algo mais que vai realmente encontrar a necessidade do teu coração e abençoar a tua vida. Então eu espero por você no próximo sábado, aqui às 6 da manhã, programa Avivamento Teresina. Deus abençoe o Brasil, Deus abençoe o Piauí. Deus abençoe Teresina, Deus abençoe a sua família em nome de Jesus. Fique com Deus e tchau, tchau. Avivamento.